Olá, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Jardim da Márcia. Eu tô aqui debaixo de chuva rapidinho para gravar um vídeo para vocês aqui, identificando essa parede aqui, gente! Tinha prometido isso para vocês, então hoje é dia de identificar muita suculenta. Espero que gostem, deixa o like para mim, inscreva no canal, me siga no Instagram, eu estou como jardimda.márcia. Bora pro vídeo? Bora! Fala aí. Bora pro vídeo! A primeira coisa que eu vou falar para vocês a respeito desse muro, eu tinha prometido então fazer a identificação, vejam que tem muita planta aqui. Se der, eu faço a identificação de todos ou das principais plantas, porque eu tenho muita planta repetida, tá, gente? É, vamos lá. Aqui, eu comecei esse muro, para quem me acompanha, comecei a decorar ele por esses nichos aqui. E depois eu fui preenchendo, fui fazendo esses nichos e essas prateleiras embaixo. Depois pus essa, depois pus essa, depois coloquei essa e, por fim, as últimas duas ali. Acabou a parede, né, gente? Agora só tem aquela pedacinha ali que já não pega muito sol. Então eu vou colocar ali só planta de sombra, que eu tenho bastante aqui, que eu não tenho onde colocar. Eu vou colocar lá naquele canto mais pra frente. Aqui, gente, qual que é o regime de luminosidade? Ele pega luz o dia inteiro, né? Porque fica aqui a céu aberto. E ele pega a luz da manhã até por volta das 2 horas da tarde, porque o sol nasce, vamos lá, gente, o sol aqui nasce desse lado de cá, ó, mais ou menos por ali, assim, ó, no verão. Aí ele vem subindo, aí a casa vai fazendo sombra e vai fazendo sombra aqui a partir das 2 horas, mais ou menos. Então, essa parede aqui, gente, é meio período de sol. E depois que eu comecei a cultivar suculentas nessa prateleira aqui, eu vim a descobrir que essa prateleira tem menos incidência de sol do que essas partes para lá, gente. Aqui, olha, todas as plantas estão estiolando. Olha isso. Olha aqui. Tá vendo? Então, essa prateleira aqui, por incrível que pareça, olha só a distância, ela faz sombra mais cedo do que essa aqui, ó. É uma coisa que a gente vai descobrindo com o tempo, né? Observando as plantas, você observa, ó, o estiolamento delas, tá vendo, ó? Estiolamento, para quem não sabe, é quando uma planta cresce em busca de luz e aí as folhas, a distância entre uma folha e outra fica maior. Isso acontece porque a quantidade de luz, de sol, que essa planta está recebendo não é suficiente. Se você tem aí na sua casa uma planta que está assim, ó, bem separadinha uma folha da outra, é porque ela está estiolada. Significa que, olha só isso aqui, a quantidade de luz para essa planta está sendo insuficiente, tá? É uma tilândsia, que veio lá da Fátima, é uma planta de meia sombra, esqueci o nome dela, tem um nome popular, barba de não sei o que, barba de velho, é uma tilândsia, tá? Essa planta aqui gosta de meia sombra, aqui tá pegando um pouquinho de sol ainda, tá viva, tá, Fátima? Ai, meu Deus, vamos lá. Ó, essa daqui é a Sara Rimé Botanho. Olha que planta linda, gente. Ela fica com essas pontinhas bem vermelhas no inverno. Uma planta linda, gente. Forma colônia, tá? É de pequeno porte. Para quem gosta de suculenta pequena, olha que coisa linda essa planta. Eu quero fazer uma colônia com ela, mas ainda não fiz reprodução. Deve ser por folha também. Eu vou tentar por folha. Lindíssima planta. Do lado dela, eu tenho essa aqui, ó, que é a Frida Kahlo. Essa planta aqui é uma planta que foi quase pro céu das suculentas comigo. Rebrotou agora, formando essa colônia. É uma planta com pelinhos, tá vendo, ó?
Essa aqui não gosta de sol muito forte comigo. Ela fica bem vermelha se ela ficar estressada. Quando eu tiver mais mudas dela, eu vou testar ela de novo num sol pleno para ver como é que ela vai se sair, porque ela fica mais bonita vermelha, tá? Aqui, meio período de sol. Aqui eu tenho uma Dorothy. Essa aqui que eu ainda não descobri a ID dela, essa amarelinha aqui, ó. Essa aqui eu acho que é a Echeveria Spectabilis. E aqui é uma Little Jean. Tá bem feinho, né? Aqui, gente, eu deixei. Ah, essa aqui é outra Sara Rimé Botan. Aqui é uma Brigitte. Ai, vou deixar o nome na tela porque o nome é bem difícil de falar. Essa aqui eu confirmei, é uma Agavoy de Bordeaux. Ela não tá tão bonita, ela tava mais bonita quando chegou. Agora já tá ficando verde. Essa planta aqui, ela é de fácil cultivo. A Karina confirmou para mim. E essa aqui é uma subcorimbosa com Lauri. Lauri ou Lau? Ainda não sei, porque eu veio como Lauri. Mas o Márcio me passou uma bem parecida com essa, com subcorimbosa com Lau. Essa daqui eu acho que é a Diva. Essa daqui é uma Momoca. Tem Black Prince, Supreme, Nixana. Não sei quem é. Supreme, né? É, só isso. Olha que bonitinho que tá isso. Ai, Nixana. Vamos ver se a Nixana fica bem aqui, viu? Tá na chuva, no tempo, não sei não. A Nixana gosta de morrer. Mas tá bonitinho. Enquanto ela tá viva, ó. Parece até um sapatinho de Natal. Olha que lindo. Tá bem fofinho esse vaso. Laurence, salsa verde, Pachyphyton, Sedum Pachyphyllum, Graptosedum bronze, Rubro Tictum. Ai, que lindo que ficou isso aqui. Isso aqui é aquela garrafinha. Na verdade, é uma latinha que eu transformei em garrafa, ó. Vamos lá. Spring Jade, Pachyphyllum. Essa aqui é a Súpia. Jet Beads, Autumn Album, Sedum Ouro. Essa é a Perle, né? Perle Variegata ou Rainbow. Titanopsis Calcária. Sedum Aurora Blue. Onslow Echeveria. Olha que bonito que é. Meio lilás por baixo. Cetosa diminuta. Ou Rondelli. Bem miudinha essa daqui. É de pelinho, ó. Fofíssima. Fofíssima. Cotyledon tormentosa. Variegata da versão branca. É branca, mas tava amarela, né? Mas essa é a branca, vendida como branca, tá? Esse aqui é a Echeveria Little Lily. Uma Echeveria diferente, ó. Lembra um pouco uma Multicaulis. Essa daqui é a Graptovera Lovely Rose. Essa daqui é a Avocado Cream. Preciso tirar isso aqui. Ai, gente, isso aqui é uma bagunça. Essa aqui é o Senescio Azul. Vamos ver aqui, ó. Essa aqui é a Fabiola. Esse aqui é o Calanque. Esse daqui é o Calanque. Deixa eu ver o nome dele aqui. Rombopilosa. Aqui tem o Redberry, Sedum Redberry. Ah, e esses aqui, Prolífica. Perforata Variegata. Calanque. Koi Crinkle Red. Esse aqui é a esqueci o nome, gente. É aquele bem comum. Deb
Esse daqui é a Jade Butterfly. Olha que bonita. Ah, e aqui tá morrendo um aqui que eu não sei o que que era. Esse aqui eu não sei o nome dessa planta não, viu? É uma fedidinha. Spring Jade. Nos Balmeriano. Cotyledon Pendens. Esse também eu esqueci o nome. Esse daqui é uma... Peperomia? Depois eu ponho o nome na tela dessa planta aqui pra vocês, tá? Esse daqui é uma Mauna, né? Deve ser. Mauna Loa. É o Crassula Moneymaker Variegata. E essa aqui que eu esqueci o nome também. Vou deixar na tela o nome. Aqui é uma Croma. Aqui eu plantei a Pudge. Essa aqui é um rabo de sereia ai, como chama? Estapélia. Esse aqui é o Swan Lake. Aqui eu tenho duas mudinhas de Beyoncé. Aqui é uma misturenga de muitas coisas. Aqui tem de tudo, gente. Lovely Rose, tem Clavatum. Esqueci o nome desse agora. Tinkerbell. Tem de tudo aí. Tem planta morrendo também, ó. Ó, ó. Pra vocês saberem, tá, gente? Eu perco planta sim. Ai, Márcia, você não perde planta? Eu perco, gente. Perco bastante. Olha que droga. Aí. Perdi totalmente. Aqui. É a Sugar Red. Essa planta aqui, ela tem uma leve textura. Eu tô achando que ela é... Olha, eu deixei folhinha pra brotar e tá brotando. Olha, que gracinha. Ela levemente... como é que chama? Pulvinata, né? Parece uma... Tem a textura da pulvinata. Me pediram pra mostrar esse vaso aqui, ó. Esse aqui, gente, ó. Vou mostrar esse vaso aqui, ó. Isso aqui é uma Fred Stata. Uma planta tão antiga, ela ficou cristata aqui no meu cultivo. Olha que linda que ela é. E eu plantei nesse vaso de barro que eu pintei com um passarinho, ó. Quem quiser, também tem vídeo no canal que eu ensino como pintar esse passarinho. E olha como fica bonito, né? Essa composição. Gostei bastante do resultado. A Fred Ives tem essa tendência, tá? Aqui eu tenho, então. Rubim é uma planta que gosta de meia sombra e que se reproduz por estaquia. Muito fácil de reproduzir por estaquia. Essa casinha também tem um vídeo que eu ensino a fazer. Isso aqui já preciso tirar todas essas hastes. Essa daqui é uma... É o Graptopetalum Mendonzi. Esse daqui, gente, é uma crássula muito pequenininha. Baby Necklace, eu acho que é esse que é o nome. Essa crássula aqui, isso é mínimo, ó. Pra você ter ideia do tamanho dessa planta. Tá aqui no tempo, mas é uma planta que... Gente, é uma planta que poderia ser bem protegida, né? Veja bem, ela é parecida com essa, ó. Mas é bem menor, tá vendo? Aqui eu tenho uma Gigantia. Esse aqui é o Kalanque, vou deixar o nome na tela que eu nunca consigo lembrar. É um nome até fácil, mas eu não lembro. Aqui é mais uma Mauna Loa. Aqui é a Echeveria Red, não, Purple Peel. Mauna Brasileira. Essa aqui é o Crassula Expansa Fragilis. Esse aqui é o Eonium. Vou deixar o nome na tela. Baixo, o colar de princesa é um sedum. Eu fiz muda, já tá crescendo, ó. Levemente estiolada, né? Esse aqui é o Echeveria. Ah, esqueci o nome, gente. Essa aqui é a Echeveria Green. A Green. Alguma coisa também. Tô esquecendo, gente. Aqui é a Atomy. Olha só como é que tá a minha Atomy, gente, ó. Continua crescendo, tá? Mais um vaso de Moneymaker. Essa aqui é a City Fukunobara.
Essa aqui é aquela crássula bonitinha, que dá uma flor branca bonita, parece uma planta de floração, assim, um buquezinho. É uma crássula. Esse aqui é aquele orelha de burro. Aqui eu tenho, essa aqui veio como Graptoveria Gipsy. Gente, eu achei essa Gipsy igualzinha a Mr. Richards. Igual, praticamente igual. Não sei, veio como Gipsy, mas eu achei muito igual a Mr. Richards, tá? Aqui, olha, eu acho que é uma Gavoid Black Pink, Black Chips. Black Chips. Essa daqui, ela tem um nome difícil. Jinjohi. Olha só. Aqui eu tenho uma miscelânea, muitas plantas juntas. Vamos ver o nome? Que eu já nem lembro o nome de todas. Essa daqui, Sibila, que é essa daqui, ó. Achei ela parecida com a... Ah, agora eu não lembro o nome da outra. Bombicina, Ice Green. Aqui tinha uma outra que morreu. Não lembro mais quem era. É híbrida de bombicina, tá, gente? Não é a bombicina, não. Aqui é a... eu lia como Mably, mas é Marble. Marble, acho que é isso. É mármore em inglês, né? Eu não sei falar direito, tá, gente? Ó. Uma planta bem rara, tá? Essa daqui eu comprei como Black Queen. Aí eu nem sei que muda que é essa. Essa daqui é Fantasy Rose. Muito próxima das lilacinas. Deve ser parente. Essa aqui é uma híbrida de Morani. Aqui é uma peperômia, que eu esqueci o nome. Essa daqui, gente, é a Pachyveria, puxa vida, clavifólia. Lembrei. Não tá escrito o nome lá, mas é a clavifólia. É uma híbrida de Lowy, lá do André. Essa aqui é bonita, ó. Lexus. Não sei a identificação dessa planta. Não sei a identificação dessa. Essa aqui tava doentinha. Vamos ver se ela melhorou. É, tá melhorzinha. É a silhueta. Eu tenho dela mais bonita. Essa aqui tá mais feinha. Ela era tão linda. Essa aqui é a Nixana. Essa aqui é a Cassis. Juliana ou Juliana. Mina. Black Prince, híbrida, né? Aqui é a Craigiana, essa aqui, ó. E essa daqui, Solon, tão pequenininho. Esse daqui é uma croma, mas essa outra aqui que eu não consigo lembrar o nome, gente. Eu vou deixar o nome na tela. Ela fica mais bonita quando pega mais sol. A minha tá um pouco, ó, fica mais compacta, tá vendo, ó? Acho linda. Forma uma arvoreta, fica tão bonita, mas a minha ainda não consegui chegar lá. Precisa de muito sol, eu acho, pra ficar bonita de verdade. Essa daqui, Ghostbuster. Sedeveria Sorrento, Sorrento, sei lá. E essa pequenininha aqui é a Iona. Até que é naquele que eu pintei, tá? Essa aqui é Anacampseiros variegata. Fica bem rosa essa planta. Essa outra aqui eu não sei a identificação ainda. É uma crássula. Cupide. Echeveria cupide. E é o Sedum Allantoides. Bem gordinho. Olha que gracinha, gente. Essa aqui é a... Ai, gente. Brisa. Tá bem feinha. Essa aqui é uma... Essa aqui é a Rubro Marginata. Essa planta é super de difícil cultivo. É muito difícil ela ficar bonita. Agora ela até que não tá tão feia. Eu consegui reproduzir ela por haste floral. Dá bastante muda na haste dela. Depois que eu plantei. É uma planta que ela fica sempre manchada no tempo.
Ela pega fungo, então eu acho uma planta super de difícil cultivo para mim, que cultivo no tempo, tá? Essa daqui ainda tá indo bem. Mas tem outra aqui, ó, que às vezes ela dá uma retrocedida. Ó. Tá vendo? Ela fica muito manchada. É linda essa planta, mas eu acho muito de difícil cultivo, tá, aqui, gente? Ó, eu não descobri o nome desse Eonium. É bem pequenininho, bem miudinho. Olha que gracinha. Ó, tem planta pra caramba, né? Angel. Esse aqui é o Sunburst Cristato. Ah, Walter Lily. Echeveria decoria. Planta de difícil cultivo no tempo. Não gosta de excesso de água, da chuva. Esses aqui eu não sei o nome, tá? É tudo, ó, flor de maio, flor de outono. Eu não sei, gente, essas aqui são, provavelmente são... Filums, né? Olha aqui, gente, vai dar flor? Jesus, vai dar flor? Meu Deus, já vai florir. Que legal. Meu, olha só. Aqui eu acho que é broto, né, ó. Esses aqui, ó, esses aqui são epifilums, provavelmente. Aqui tem dois tipos. Esse daqui já é outra coisa, alguma tipo flor de maio, esse também, meio flor de maio. Esse de pelinhos. Isso aqui veio lá da... Eu sei que tem várias cores diferentes. Olha, meu Deus, vai dar flor, ó. Que lindo. Eu não tinha visto. Ó, esse daqui... É uma planta rara que veio lá do Márcio. É o Luio. Luio. Isso aqui é um Coparrui. Aqui é uma Etna. Aqui tá bem feio, bem largado, tá, gente? Não vou nem mostrar muito, tá feio demais. Ah, isso aqui é minha mãe que deu pra mim. Olha que gracinha. É uma flor de maio das pequenininhas, ó. Adorei. Eu tenho que replantar. Essa aqui é o Blue Carpet, é o Sedum, né? Ó, a folhinha dele é essa aqui. Aqui é uma São Luís Echeveria. Olha como tá bonito, isso aqui é uma que foi podada, tá? Essa tá mais feia porque eu queimei ela no sol. Mas olha que planta linda, gente. Amo essa planta, viu? Holly Variegata, ou Nuda, acho que é Nuda Variegata, ela é vendida... também com esse nome, tá? A Green One, ó. A minha tá bem miudinha. Veio lá da Lu Carvalho essa. Esse ursinho tá bem cheio. Super primavera, feita por folha. Lovely e Mendonze. E um ouro aqui meio estiolado. Aqui, gente, ainda não floriu. O pessoal tava pedindo pra eu mostrar esse vaso quando florisse, mas não floriu ainda, ó. É o Graptopetalum Bluebeam, Pachyphyllum Bluebeam. Olha só, gente. Olha como é que ele tá cabeludo. Tudo isso vai florir, ó. Olha que doideira. Gente, tá meio chuviscando, ó. Logo vai sair flor, tá vendo? Planta de meia sombra, tá? Não gosta de sol forte demais. Ela morre, hein? Quem tem um clima quente, cuidado com essa planta. Esse aqui é o Sedum Corinephyllum. Eu achei ele... É, lembra o Allantoides, ó. Né? Mas vamos ver como é que ele vai ficar. É uma planta nova. Eu acho que eu não mostrei ainda essas plantas pra vocês. Mas tá aí, ó. Aqui, gente, ó. Eu não sei a identificação dela. Se é aquela Kiowensis, Beatrice, ou se é alguma colorata lindsayana. Comprei numa floricultura sem identificação e é linda, ó. Belíssima suculenta. Tá sendo cultivada bem com pouco substrato. Tá bem estressada. Essa aqui é a, né? Cubic Frost. Essa aqui é o Lenopetalum Strawberry. Sedum Strawberry. Essa aqui... Gente, eu não sei o nome dessa planta, né? Victor Kane, sem variegação. Esse aqui é o Chichuensis. Ah, tem que... Eu vou deixar o nome, porque é um nome bem estranho de falar. Essa aqui é a Echeveria Amoena.
Echeveria, gente. Bonitinha, né? Clavifolia. Pachyverea clavifolia. Essa aqui que eu não sei até hoje direito o nome dela. Ai, depois eu vou procurar aí se eu acho o nome dessa planta. Acho que a Rutinha que sabe o nome dessa planta direitinho. Essa aqui é a Minibelle variegata. Chama... É um sedum sem identificação, tá? É um sedum importado sem identificação. Eu vou tirar ele daqui. Já tô achando que ele não tá gostando de lá. Muita chuva. Vou resguardar ele aqui com mais... Aqui, vou deixar ele aqui. Mais sol. Menos é uma Snow White. Não, White, White Snow. Cristata. Ó. Ela é meio monstruosa, né? Dá pra ver, tá vendo? Tem uns risquinhos. Eu acho que ela é meio monstruosa. Alguma hérnia ou coisa assim, mas ó. Ó a chuva, ó. Vou tirar ela daqui, viu? Ai, gente, essas hérnias também, vou te contar, viu? Não gosta, tem hora... Nessa época de chuvas, elas dão uma apodrecida legal. Bom, gente, eu vou encerrar o vídeo hoje por aqui. Eu não terminei todas as identificações, mas é muita planta, ficou muito longo. A segunda parte eu passo aí em complemento com algum outro vídeo meu, tá bom? Espero que tenham gostado do vídeo. Um grande abraço para vocês. Até a próxima. Tchau. Ai, ai, ai. Olha que sem vergonha. Ai, meu Deus do céu. Tem dois sem vergonha. Dois.